Eu converso agora com o prefeito municipal de Ubá, o Dr. Edson Teixeira Filho, aqui na Avenida Rubens Baião, no bairro Pires da Luz, onde na manhã deste sábado, dia 23 de junho, foi inaugurado aqui o Centro de Convivência. O prefeito falou com muito entusiasmo desse momento aqui, desta inauguração em favor dessa comunidade. Bom, primeiro, agradecer a vocês, né, pela presença aqui mais uma vez, dando atenção à comunidade. A gente entende que é necessário isso, sim, necessário divulgar essas imagens daquilo que a gente fez. Na realidade, são duas demandas. Durante a campanha, isso aqui, em todos os setores que nós tivemos aqui, sempre foi pedido pela população que nós revivêssemos esse local aqui, que estava morto, estava abandonado. E o segundo, através do orçamento participativo, que é um desejo da comunidade que foi expresso durante a reunião, foi votado e foi escolhido como um das prioridades aqui do bairro, essa não só a reforma física, que era importante, mas o estabelecimento de um programa, né, de atendimento social à população, que será feito através desse centro de convivência. Então nós temos que agradecer muito, não só a população, por ter definido isso aí no orçamento participativo, a nossa Secretaria de Desenvolvimento Social, com um trabalho muito bonito nessa área, e a Secretaria de Obras, que imediatamente colocou mãos à obra, definitivamente conseguiu reformar e revitalizar esse espaço. O que nós esperamos, daquilo que eu falei durante a reunião, que a comunidade sinta que isso pertence a ela. Esse sentimento de pertencimento é uma coisa que a gente tem que ter. E isso tem que passar para as crianças, para que não haja depredação, passar para os adultos, para que explorem o local da melhor forma possível. E que nós temos aqui mais de 10 eventos durante a semana, de manhã e à tarde, sendo disponibilizados para todas as idades, desde o jovenzinho até a melhor idade. E nós esperamos que isso realmente seja um marco aqui no bairro, e outros eventos virão, com certeza, um bairro muito populoso, um bairro que precisa da nossa atenção permanentemente. Então, nós estamos realmente felizes com essa possibilidade de disponibilizar, mais uma vez, esse espaço para uso da comunidade. Uma semana que vai entrar, prefeito, com muitas inaugurações. Também é o simbolismo, né, Sodré? Nós escolhemos algumas, que é da área de educação, da área de saúde, né? Nós estaremos inaugurando, inclusive, a nova creche do bairro São João, que já está apta a ser utilizada. Mais à frente, teremos mais duas creches a serem inauguradas. Eu acho que esse simbolismo de inauguração é mais para mostrar à sociedade que ela pode esperar que nós estaremos sempre promovendo obras de interesse do município. Não é obra de interesse do prefeito, do vice-prefeito, de cada secretário. É obra que interessa ao município como um todo. E isso em todas as regiões de Ubá. Não é específico para A, B ou C. Todas as regiões, incluindo os distritos, os povoados, nós estamos trabalhando permanentemente para dotá-los de estrutura capaz de suportar a quantidade de moradores que tem em cada região. Muito obrigado, Dr. Edson.